legal, sim, mano, você é louco. Uma vez eu com ele aqui, tomamos café em Guarulhos, almoçamos em Vitória da Luz e jantamos em Palmas. Aí, não, ó, a gente passou de Barulhos e já estamos em Palmas, em Condomínio Palmas. Aqui é comum. Aqui é comum, ó. Depois eu converso com você. Aqui, deixa eu contar pra vocês. O Marcos tava comigo lá em Londrina, né? Aí o voo nosso era às 16 horas. Aí eu tava com... Tinha que visitar um cliente lá e... No café eu recebi um WhatsApp falando que o voo tinha antecipado pras 11h20. Aí eu falei aí, mandando ele, Marcão, seu voo antecipou, ele chegou no café acelerado lá e falou assim, cara, o meu não antecipou não, mas eu vou com vocês. Chegamos no aeroporto, o Marco já tava lá e eu peguei e fui fazer meu check-in e eu não tinha conseguido ainda não. Aí no meu check-in eu falei assim, ó, se eu fosse vocês, eu colocava esse cara, pô, entra aí no YouTube, quantos seguidores esse cara tem?